Não, aí, eu vi primeiro. Tu viu primeiro? Vi. Onde é que ela tá? Tá lá aqui no pé do Mangueira. Sim, mas no pé do Mangueira. Aonde? Eu vim até pra tirar esse gato seco aqui. E ela tava onde? Tá bem aí, ó. Bem aqui? Sim. Bem não. Tá bem aqui, ó. Oxi, tu é doido, mano. Pode me dar logo um pedaço. É logo a beliscadinha do passarinho. Oxe, tá. E o malandro querendo me tomar, não eu vi. Não, me tomar não. Você é malandro também. Uma gaia seca, você... Quase que pegava em sua testa. Você não tirou. Eu fui me deter pra tirar a gaia, o gás seco, você baco. Veja com os olhos lambam com a testa. Não. E depois eu jogo terra. O quê? Eu jogo terra. Né? Vá. Mas eu não sou igual tu não, eu vou dividir. Nossa, bem, só tem essa daí mesmo. Somos. Agora eu vou falar uma coisa. Eu vim no cheiro. Madura tem pouco. Agora vem cá. Mostra aqui pro pessoal como é que... Porque quando tá fora não vê direito não. Agora entra aqui embaixo e dá um zoom aqui. Mostra por baixo como é que tá. Mostra. Olha por ali. Olha como é que tá o pé. Será que botou? Olha pra ali, pra baixo ali, por trás do Tonho ali. Lá ele. Será que tem? Ah. Aí tu viu primeiro? Oxe, vi. Tu viu porra nenhuma. Vim, tá dizendo você que eu vi. Ah, pois chega, vamos comer aqui, senta aqui. Em cima dela. Pois chega, senta aqui. Ela tá bom. Ela tiver. Era bom que caísse, né? Eu vou cair, porque eu sou idiota. Ô Tiringa. Como era quando... ali, ó. Quando nós era criança, quem mora no mato? Como era o lanche? Ah, mas eu bebi muita mão. Como não? Ah, tu é doido. Sabe a pastora? Agora eu vou dizer uma coisa, não tem no mundo quem bode desse sentido da ladrão. Né? O dono me pastorando e eu pastorando ele. Pra quando ele saísse... Quando ele dava as costas aqui em casa, tomar um gole de café, era as continhas. Agora tem uma coisa, era 20 e 30 que eu tirava, e saia arrastando o saco pelo chão. Ele chegava, olhava... Se tivesse uma cachaça aqui, aí eu ia pegar um pedaço dessa manga dele. Mas só pra eu botar a manga na boca sem ter uma dose pro papo. Tem água aqui. Hã? Vai água aqui. Água? Sim. Tá. Pra desonerar no fato. Pra desonerar. Não. Ela nem cachaça, nem cana, pra tomar. Galera, dose. Essa manga. E tem uma coisa, ela vem seguir um caduco, né? Tá, é mel. Doce todo mesmo. Ó! Muita gente pergunta, Charles, que manga é essa? Qual o nome dessa manga? Eu já falei em alguns vídeos, mas tem gente que chega agora e não sabe. Galera, aqui é manga princesa. Essas mangas vieram, a semente dessa manga veio de lá do Ceará, perto de Juazeiro do Norte. Sempre que eu ia para o aeroporto, quando tá chegando lá, chegando... Eu não sei se é antes ou é depois de Brejo Santo, mas é lá naquelas mediações, na beira da pista, indo daqui para lá, do lado esquerdo. O cara vende essa manga e também vende, vende os pés, né? E eu comprei uns pés lá e trouxe para cá, e nós fomos plantando aqui. Tem o quê, Tirinho? Uns 8, 10 anos, mais ou menos? Tem isso não? Uns 6 a 7 anos. É, mais ou menos isso. Nós plantamos essas mangueiras aqui, e olha como é que tá, cara. Todos os pés de manga, tem um ali, esse aqui, tem outro aqui, aí tem... Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pés. A conta do mentiroso, mas tem 7 pés de manga desse. Era mais, mas outros morreu, que tinha gente que não aguava direito. Não aguava, homem, vai te lascar. Quem mais cuidava dessas porra que era eu? Cadê? Que morreu meio? Morreu o quê? Nenhum. Não é nem não, é nem. Pronto, nem ou nem ou mai ou mãe. Pronto, não tem nada a ver. Toma, docinha. Ó. Agora descascou nem me entregando. É, né? Que fica com caroço. Não, tá um pedacinho, tá docinha, bicho. Daqui a pouco o Chico come, né, Chico? Eu já chupei duas hoje. Aí. Ficou duas. Tá lá aí. Sua frente uma mais. Você não sabe. Né? Mas também ele fica o dia todo aqui. Agora, vê as coisas como é, né? O cabra que vendeu essa fruteira. Vamos botar que ele tenha vendido a 30, que não foi a 30 não. Não, se eu não me engano, cada pé desse, os maiores era 15 e o menorzinho era a 7. Aí hoje, o cabra fazer... Não! 15 quanto, mas só nesse cachaque, só nessa penca aqui. Aí o cabra não planta não. Quem planta, colhe.
triste do homem que não plantar uma fruteira, achando que não vai comer. E antigamente era assim, não, não vou plantar. Antigamente não. Hoje, antigamente era assim, mas hoje é só, não vou plantar não, que não vai servir para mim mesmo. Deixa eu falar uma coisa que aconteceu. Se eu não me engano, quinta-feira, eu tava ali na pracinha e vou dar nome aos bois. Que inclusive tem uma história que o cara... Eu vou só lembrar o nome que ele falou. Charles, pergunta pra Tiringa quem era... Peraí que eu vou lembrar o nome. Pergunta a Tiringa, Charles, que era... Ô Tiringa, onde era que tu ia fazer umas, uns batuques, uns tambor? Ele falou o nome do cara ainda também. Ele falou o nome do cara que você ia com ele lá. Tu lembra, tu? O nome? Era um cara que passava até a propaganda dele na rádio. Que fazia uns trabalhos. O cara falou pra mim. Falou, pode falar, ele pode dizer que foi eu que disse. Pode dizer a ele que foi eu que disse. Mas não vou aumentar meu assunto, não, porque é assunto de, desses negócios. Olha ele todo viado aqui, ó. Eu vim tanta safadeira na minha vida que tinha quando de amor, se eu vou me lembrar. Não, mas era um negócio que fazia uns trabalhos e tal. Como é o nome do cabo? Não? Sim, mas como é o nome do cabo? É, mas como é o nome do cabo que fazia? Que era um famosão e passava a propaganda dele na rádio. Esqueci o nome, cara. O cara falou pra mim. E tinha o pai dele. E o outro? Que era um famosão, que era ricão, andava só de caminhonete. O cabo falou pra mim. Aí esse... Luiz Baiano. Luiz Baiano. Falou. Falou, ó, eu conheço, sei de tudo, das munganga tudo, que até eu via. E pode... Aí ele falou até os... Não, eu não vou falar o quê, mas ele falou, viu? Falou. Isso é garanto a você que eu já sei quem foi esse cabo. Quem foi? Foi Benel. Como? Bené. É Bené da caçamba. Aquele filho de rapariga. Era com ele, não era que tu ia, né? Nós te lascamos. Aí galera, nós tava lá. Nós fica lá às vezes brincando fubica. Quem é que sabe jogar? Quem é que sabe o que é fubica aí? Fala aí. É, pra quem não sabe, é aquele joguinho com os bozó. Com os dados. Joga e o número que der, você vai contando as casinhas. Até chegar e entrar. Quem matar, quem tem que ir matando. Enfim. Aí, eu tava lá com ele, aí tinha uns moleques lá. Lá não tem uns pés de manga naquela pracinha do Ipsep, na academia da cidade. Não tem uns pés de manga lá. E tá carregado, manga e espada. Ah, pois o caba tava tão... O caba que joga com nós lá. Falando, gritando com os moleques, falando. Mas também sabe quem é o culpado disso? Eu vou até falar, não tem nada a ver. Pra você ver até onde chega as coisas. A mentalidade do ser humano. Ignorante. A culpado... Culpado disso aí é a prefeita. Falou desse jeito. E aqui eu não tô defendendo nem acusando não, tá? Eu falei, ô, meu irmão, mas por que a prefeita? Quem mandou ela plantar pé de manga aí? Por que, que não plantou fruteira que não dá fruta? Eu falei, ô, meu irmão, pelo amor de Deus, não fale isso não. Ou seja, se ela acertar, ela tá errada. E se ela errar, ela tá errada, porra. Porque a culpada é a prefeita. Primeiro que não foi nem ela, foi das gestões anteriores. Mas, ou seja, não era pra ter plantado fruteira, que é pros moleques não ir derrubar, não jogar pedra. Aí eu peguei e falei pra ele, meu irmão, mas suponhamos que dessas centenas, milhares de manga que tem aí, se sobrar pelo menos a metade, não sobrou alguma coisa? É, mas não importa, pelo menos não sobrou nada, pelo menos eles não ficam jogando pedra, nem subindo e balançando. Então era pra ter árvore que não dê fruta. É. Eles não são errados, não. Tá lá é pra eles ir balançar mesmo. Primeiro ele começou brigando com os moleques, gritando de lá, não derruba as mangas, não! Aí depois, o filho falou, é isso aí, derruba mesmo! Pra você ver até a mentalidade do ser humano onde chega. É, vai entender. É, o ser humano, eu vou dizer a você. Eu vou contar uma história pra vocês também, quando eu... E não é coisa que eu era moleque, não. Eu já era um rapazote grande. Eu passei numa estrada ali, uma estrada aqui no mato. Eu já falei essa história pra você. Que eu passei, tinha aquelas mangas rosa. Tinha umas mangas rosa penduradas. Eu passei e tirei umas duas mangas lá. A mangueira era assim, a cerca do cara é aqui, a estrada é aqui. A roça dele é daqui pra lá. E daqui pra cá já é de outro dono e passa a estrada. O pé de manga nasceu no pé da cerca, metade da mangueira ficou pra fora da cerca e metade pra dentro. E eu peguei duas mangas lá, cara.
Aí beleza, quando eu tava um outro dia, passei de novo, peguei mais umas manguinhas lá normal aqui fora. E o cabo gritou de lá, não é pra pegar manga aí não. Ah, pois acredite se quiser, mas eu não tô mentindo, eu tava indo pra lá. Na volta que eu fui de manhã, que eu peguei, na volta que eu voltei, ele tinha cortado o pé de manga. Eu não tô mentindo o que eu tô falando. Mas o que você tá dizendo aí, eu conheci um cara, que ele conheceu demais, e ele não só cortou, não só foi um pé não, ele cortou, foi 12 pés.